profunda dúvida, como é que décadas depois, que foram os meus últimos alunos que eu tive nos últimos 4 anos, tive como professora do ensino primário e história das Serras, fizemos projetos e sempre uma transgressora, sempre, digo-se, sempre fiz e serei quando transgredir falsa de uma criança, da sua formação académica, da sua formação como cidadão. E de vez em quando tenho umas paragens de memória, como os 81 anos e um AVC que tinha recentemente o prova, mas as coisas de coração estão cá. E eu, mais uma vez, transgredindo, eu trouxe comigo um livro fiz, não acabei, é um nome cheio, porque conheci, me formaram, ainda tive reforma, mas não quer dizer aposentar, é mais comigo. E é portanto, acho que ao ouvir a ler uma da história que eu vou ler, fique a saber que o ambiente sempre foi a minha paixão e consegui, que eles também já tinham, e consegui transmitir isso à minha turma, aos meus alunos de sempre. De anos, então ainda transgredi mais. Eu ainda tenho uma turma. Mas, entretanto, vejam como a cidadania, o conhecimento da educação ambiental, tudo isto esteve sempre presente nas domingas, na escola superior, na escola do magistério, quando fizemos aquelas saídas após 25 de abril, que as escolas foram, não sei se já aqui alguém desse tempo, as escolas foram trabalhar para meios rurais. Isso foi uma delícia. Dormimos no chão, cozinhámos nas cozinhas das escolas e os alunos, mas isto é assim, que educação ambiental fez? Porque está em nós, porque vive em nós, só que sufocados com outras coisas, muitas vezes, que eles têm de comentar, porque senão são transgressora a mais, eu ia e para não ter que escolher e assim, adiante mais uma coisa. Só uma coisa. Um nome de estudo sobre uma pessoa que aqui está. Sou catedrático, Rui Canário, que esteve na abertura do curso superior de educação com o Dr. Miquinho, o Dr. Marcelo, o Dr. Travasso, que viu vindas no meio dos doutores, dos mestres, vossa. Eu tenho vida, mas sou uma valente ao quadrado, como sabe, valente e valente. E nunca vou ter os quartos da semana. Mas este nome, Rui Canário, o que eu aprendi com o Sr. Doutor, obrigado. Mas eu dei em troca uma das
as amizades mais fortes que alguém me dedicou na vida. Como colega, como amiga, extensiva, os seus filhotes, que gostavam de me ver. Portanto, depois do prefácio, que talvez não me coloque muito bem, numa introdução, o prefácio coloca-me, segundo a esfera. Eu fiz uma introdução que foi menor que o cara. Está aqui a minha turma na sala de aula, porque estas crianças acompanharam um espaço da minha vida único. E foram elas, com a formação que lhes dei a atenção à família, que me acompanharam num momento único, que é a perda do meu filho. A primeira história chama-se O Achado. O Achado é uma coisa que se acha. Eu começo assim, porque esta não foi a minha primeira crónica, foram outras. Lá vem ela com mais uma das suas histórias, notícias. Eu não me espanto, nem me aborreço do que digam. Até podem não gostar delas, mas eu queria-as. Amei-as, guardei-as no coração, na memória. Tenho-as no coração. As minhas histórias de um passado recente, do ser na altura em que eu escrevi, com as personagens vivas a saltitarem na então escola preparatória, são a razão de ser do meu entusiasmo, da força e do amor que ponho em tudo o que faço. Mas vamos lá mais a uma história. Naquele ano, mudámos de sala de aula, iríamos ter o nosso espaço, utilizá-lo à nossa maneira, poderíamos escolher os nossos lugares, discutir o arranjo e decoração da sala de aula, fazer as encenações que os momentos de trabalho exigissem. Enfim, teríamos o nosso mundo, entre aspas, e entre maiúsculas, como disse a Carla Ruth, uma menina de 9 anos. E, mãos à obra, uma certa marafunda, com vozes a sobreporem-se, mesas e cadeiras a arrastarem-se, o normal em mudanças deste género e com este tipo de inquilinos. De repente, surgiu um grande silêncio, antecedido de muito especial. A professora, rodeada de livros, caixas, de caixotes, papéis e tantas outras coisas, assustada com a reação das crianças, procurou saber o que se passava. Mais silêncio ainda, e depois o apontar para o achado. Vamos ver. Professora, um ponteiro. O quê? Perguntei com algo admirado. Um ponteiro, repetiu Cláudio Jorge, com os olhos espetados em mim, esperando a minha reação. Mais vozes se juntavam e o Hugo trouxe o achado atrás. Atrás dele, toda a turma. Era de receio e medo o sentimento estampado nos seus rostos. Virei-me para eles, dizendo que não sabia o que era um ponteiro. Incrédulos, a princípio,
Não foi difícil convencê-los disso, ao lembrar-lhes que, ao longo dos 3 anos já vividos comigo, nunca tinham visto tal coisa nas minhas mãos. Lá, isso é verdade, disse a Ana Cristina, muito viva e expressiva. Ana Cristina tirou o curso na IES com 17 valores, a nota mais alta que até hoje foi dada na IES. Ana Cristina Pedreira foi minha aluna nesta turma, os 4 anos de escolaridade. Lá isso, portanto, muito viva e expressiva, mais calmos, continuámos a nossa conversa. Sim, por todas as coisas têm a sua utilidade, dizia eu, só que nem sempre são utilizadas da melhor maneira. Passados momentos e após a discussão da utilidade ou não da ripa de madeira, porque era de uma ripa de madeira que se tratava, eu apresentei a minha ideia. E se nós a colocássemos naquele vaso? A florinha está a partir-se, a perder-se. É uma pena. O que dizem? Uma revoada de palmas e sorrisos de alegria foi a resposta. No instante, se arranjou um fio, enterrou-se a ripa na terra, prendeu-se a planta e colocou-se o vaso no meio da sala de aula. Assim, amparada, a florinha parecia dizer-nos: obrigada pela ajuda, assim vou crescer melhor. Esta varinha vem mesmo calhar. Fizemos uma roda à volta do vaso e cantámos. Que linda estava agora a sala de aula. Uma expressão de alegria, dessa alegria contagiante que nos mantém sempre crianças, bailava nos olhos de todos. Alegria, tranquilidade, ou talvez as duas coisas, naturalmente, não fosse eu alguma vez tentada a utilizar mal aquela ripa de madeira. Como podia aquilo servir para bater na cabeça dos meninos? Claro, o seu lugar era ali, naquele vaso, ajudando a planta a crescer. Ainda hoje, ela está no meio da sala de aula, ainda hoje, por meio tempo, cheia de folhas e dando florinhas de vez em quando. E assim, amparada, vai crescer. Estarão eles a crescer, isto é uma reflexão minha, estarão eles a crescer com a planta de saudável, não lhes faltará carinho, amparo e todos os cuidados que eles dedicaram àquela planta, prestes a perder-se, creio que têm tudo. Estão bem entregues, um elogio às pessoas do ciclo daquela altura. A história só terminou no dia que o pai da Vera levou para a escola um vaso em curticite feito por ele e no colo no qual colocámos a nossa florinha. É que numa reunião de pais, quando se discutia o tema do castigo na educação, esta história encontrou eco.